Oi, amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem. Gente, eu trouxe uma receita hoje no canal que foi um sucesso. Gente, ela é maravilhosa para você que já passou de uma certa idade, que já passou dos 40, 50, 70 anos, 80 e quer ainda melhorar a sua pele, independente do grau de envelhecimento. A receita vai ajudar a estimular os fibroblastos, que são aquelas células que dão mais firmeza à pele, ajuda estimulando o colágeno, vai eliminar aquelas rugas insistentes que aparecem depois que nós ficamos com uma certa idade, não é mesmo? E vai deixar a pele sem aquelas manchas. Essa receita é riquíssima em proteína e outras substâncias que no decorrer desse vídeo eu vou te explicar para você. E é importante você seguir cada etapa dessa receita, como a forma de preparo, aplicação e armazenamento, para você ter um resultado profissional na sua pele sem precisar gastar com produtos caros, usando somente dois ingredientes como esses que eu trouxe aqui no vídeo. Gente, não se esqueça de deixar um joinha, o seu like ajuda fazendo com que esse vídeo chegue a outras pessoas que talvez estejam precisando dessa informação, e o seu joinha ajuda muito a divulgar esse vídeo. Deixe seu comentário aqui abaixo, eu estou lendo todos os comentários e respondendo o mais rápido possível. Deixe quantas perguntas você quiser, quantas sugestões de vídeo, eu vou ler e vou te responder, tá bom? Agora vamos para o passo a passo dessa receita que vai rejuvenescer e clarear a sua pele daquelas manchas. Vamos lá. O primeiro ingrediente que vamos usar aqui, gente, vai ser a pomada Minâncora. Por que que nós vamos usar a pomada Minâncora? Você sabia que essa pomada, ela é centenária? É uma pomada tradicional aqui no Brasil, gente. Ela contém algumas substâncias, como cloreto de benzalcônio, o óxido de zinco, que são substâncias que ajudam a eliminar problemas de pele, como acne, espinha, rosácea. Vai ajudar a cicatrizar a sua pele, regenerar tecidos e, juntamente com outro ingrediente, vai clarear e livrar a sua pele das rugas. Nós vamos usar aqui somente uma colher de café, é o suficiente, tá, gente? Olha aqui para você ver. Vamos colocar aqui. O próximo ingrediente, gente, também é maravilhoso para a pele. É esse aqui, olha, é o leite de coco. Por que que nós vamos usar o leite de coco nessa receita? Porque o leite de coco, gente, é a pura proteína. Ele é baratinho, você encontra em qualquer supermercado. E nesse eu paguei menos de 3 reais. Gente, o leite de coco, ele contém em sua composição o ácido láurico, que previne a pele de problemas, né? Como acne, espinhas, rosácea. Ele é cicatrizante, contém ação clareadora. Ele é riquíssimo em vitamina A, que é o ácido retinóico, que vai ajudar a clarear a sua pele. Ele contém vitaminas do complexo B. Ele é riquíssimo em proteína. A proteína vai estimular o colágeno, deixar a sua pele muito mais esticadinha. Então, se você já atingir uma certa idade, você vai gostar bastante, porque o resultado é realmente muito rápido. Nós vamos usar aqui, gente, uma colher de café do leite de coco. Depois de misturar, gente, ela vai ficar nessa consistência aqui, ó. Uma consistência boa para aplicar na pele. Vamos lá. Na sua pele limpa e seca, você vai aplicar um pouco desse produto aqui, de preferência à noite, já que essa receita é clareadora. Você vai espalhar por todo o rosto, em toda a área que precisa do tratamento. Você vai deixar agir na sua pele por toda a noite, portanto pode dormir com essa receita. No dia seguinte, quando acordar, você vai lavar bem o local para eliminar todo o produto e vai usar o seu filtro solar para proteger a sua pele dos raios solares. Você vai repetir esse procedimento aqui somente duas vezes na semana e será o suficiente para rejuvenescer a sua pele e clarear as manchas do seu rosto. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo, amigo. Se você gostou, não se esqueça de curtir para ajudar na divulgação. Deixe seu comentário abaixo aqui para que eu saiba que você esteve aqui assistindo o vídeo. Deixe quantas perguntas quiser, sugestões de vídeo, eu vou te responder o mais rápido possível. E também confira se você ainda está inscrito no canal com o seu sininho ativado. Gente, nesse canal tem vídeo todos os dias. Até o próximo vídeo, amigos. Tchau!